E aí galera, Rogério Silva na área mais uma vez. Belezinha galera? E uns dias sem lá gravar um videozinho, mas esses dias eu tava mexendo aqui no meu compressorzinho caseiro. Vocês devem ter um vídeo meu aí sobre ele. Aí isso aqui galera, não deu certo. Não sei se você pode observar aí. Não deu certo não, porque para colocar um modelinho igual esse que eu fiz, não tem fica uma situação estranha colocar ele aqui, entendeu? Então eu não gostei. Aí galera, eu comprei esse aqui, ó. Ele vai aqui na mangueirinha assim, ó. É um anti-retorno baratinho, R$70 você compra uma pecinha dessa, entendeu? E ela é um pouco mais prática aqui, ó, pra gente colocar. E aproveitando, já adiantei um pouco aqui, eu vou colocar ele aqui pra vocês terem uma ideia como que... E já vamos fazer um teste, galera. Já vamos fazer um teste. Um pouquinho duro aqui galera. Aí vamos que vai. Galerinha, não é fácil não. Tem que pôr a força. Nós que somos gambiarristas, galera, a gente vai fazendo nossos eventos, nossas brincadeiras aqui, e às vezes vai dando certo, às vezes vai dando errado. Então, o pessoal que está fazendo esse modelinho aqui que eu fiz aqui, né? Esse modelinho assim, aí fica a dica pro pessoal.
Em vez de você colocar essa válvula de anti-retorno, comprar ela assim, ó, compridinha. Então eu coloquei aqui, mas não deu certo, porque eu não queria furar o cilindro. Então, e não tem um outro lugar para colocar, legal. Então, eu comprei esse daqui, galera. E vamos ver, vamos fazer um teste aqui, vamos ver se vai funcionar mesmo. Não sei se essas... Espero que essas... essas presilhas aqui vão aguentar a pressão. Vamos ver. Vamos ver, galera. Liguei aqui, galera, vamos ver. Deixa eu dar um... Não sei se vocês pegou aí, galera, mas acho que deve estar. Aí, galera, tá com 15 ainda. Vamos indo. Vamos ver. Temos dois reloginhos, galera. Ele tava sobrando aqui, eu peguei e coloquei ele. É isso, galera, aí, ó. Deu certo. Vou pegar aqui um...
É isso aí, galera. Beleza? É nóis.